Bom, vamos lá então, pessoal, para essa parte 3, né? Esse bloco 3 aqui da aula de use. Então, voltando aqui para esse mesmo slide, não é? Já expliquei então todas as partes aqui de interesse do espectro de use, que seria a parte aqui do low-loss, né? Onde tem os plasmons. Já vou falar um pouquinho daqui a pouco, né? O que seria fisicamente, né? Os plasmons, como que eles são formados, né? E aqui, essa parte do core loss, que seriam as bordas principais, mesmo características de cada elemento, né? Então, eu fui checar aqui, e é a técnica de Shannes, não é? Que seria X-ray, absorption, né? Near edge, structure. Então, essa que seria a técnica de Shannes, que é muito comum né, em síncrotrons, e que o resultado, vamos dizer assim, é muito similar, não é? É equivalente a essa análise que a gente está mostrando aqui, né, de extended fine structure e near edge fine structure. Então, através do EELS, dá para a gente correlacionar a imagem e a análise. E se a gente tiver um resultado de síncrotron, por exemplo, de Shannes, correlacionar também com o resultado de síncrotron, né, para uma mesma amostra, tá? E os plasmons, o que que eles são, não é? Os plasmons, eles são muito conhecidos como oscilações coletivas, não é? Que existem, né, nos átomos do material. Então, quando passa um elétron, não é, próximo da nuvem eletrônica, não é, próximo da nuvem eletrônica, ele está passando no vácuo, mas ele não vai, vamos dizer assim, interagir com um elétron da nuvem eletrônica, né, da camada mais externa, da camada M ou algo assim. É um elétron que vai passar fora ainda. Só que ele passa tão próximo, não é, que ele vai provocar uma excitação, vamos dizer assim, não é? Porque vão ter cargas e mesmo sinal ali. Então ele vai provocar uma ação ali, vai provocar uma movimentação e isso acaba, vamos dizer assim, extrapolando para todos os átomos que tem ali no material, não é? Porque isso está acontecendo de maneira sucessiva, não é? E instantaneamente. Então todos os átomos vão acabar sendo afetados, né, a nuvem eletrônica, gerando então uma oscilação coletiva que vai ocorrer por toda a rede, né, do cristalino ali do material. E isso vai acabar gerando esse sinal comum que é o chamado plasma. Então, o somatório de todas essas oscilações aí coletivas vai acabar gerando o que a gente chama de plasma, ou esse pico aqui do plasma, certo? Então, ele sempre ocorre em regiões de baixa energia. Por quê? Porque não é uma perda de energia, mas não é nem uma interação do elétron com o elétron da nuvem eletrônica. São só essas oscilações coletivas. Então, é preciso uma energia muito baixa, muito pequena, para provocar essas oscilações coletivas e gerar esse pico do plasma, certo? Então, vamos lá. Agora, como que a gente pode exemplificar aqui, não é, essas bordas atômicas aqui, né, de cada elemento, as bordas de absorção. Temos a região, mais uma vez, aqui de low loss, né, de tipicamente 0 a 100 eletrovolts, um pouco mais, um pouco menos, aqui vai até uns 150, e nós temos o pico zero loss, né, que seria esse aqui em cinza mais escuro, e os plasmons aqui em cinza claro. E aí, temos que multiplicar, né, fazer um zoom aqui na escala Y em relação à região do low loss, aqui está multiplicado por 500, para poder observar as bordas, né, características de elementos de baixo número atômico, como o nitrogênio e o boro. Então, a gente vê que a borda aqui do boro, né, bem característica daquela tipo sawtooth, que seria dente de serra, não é? Então, tá ali mais ou menos da ordem de 180 a borda do boro, né? Dá para a gente ver aqui toda a característica, o desenho da borda do boro. E aí, o final da borda do boro, que é aquela região, né, estendida, serve de background para o sinal seguinte, que é a borda do nitrogênio. Então, quando a gente vai remover o background de um elemento, a gente remove o background, faz o fitting polinomial, né, para um elemento, essa seria o background do boro. E o background do nitrogênio seria o background gerado anteriormente, mais o background gerado pelo boro também. Então, isso que é complicado do EELS, que para cada elemento você vai ter um fitting diferente polinomial, não é? Então, a gente vê que a inclinação aqui para o boro é uma, e a inclinação do background aqui para o nitrogênio já é outra, não é? Então, tem que fazer o fitting separado para cada elemento. Então, o
o sinal aqui da borda do bórum seria esse, um cinza intermediário, e o sinal aqui da borda do nitrogênio já removido do background seria o cinza escuro. Tá certo? Então, aqui são outros exemplos também, no caso do óxido de ferro, não é? Esse deve ter sido um dado gerado dos primórdios de íons, né? Que a técnica de íons não é tão antiga assim, eu acho que é do final da década de 70 para o início dos anos 80. Então, a gente vê como que era aqui uma coleção de um espectro de íons aqui nos primórdios, né? Algo bem, vamos dizer assim, mais rústico, assim, bem mais analógico, né? A gente detecta através de uma câmera CCD, como nos dias atuais, que facilitou muito a vida, né? Então, aqui seria a borda do oxigênio, né? Em torno de 530, mais ou menos, a borda característica do oxigênio, que tem o seu background aqui, o seu fit, e depois, não é? O final da borda do oxigênio acaba servindo de background para a borda do ferro. Não sei se vocês lembram, mas o espectro de EDS que eu mostrei anteriormente, aqui é um espectro típico de EDS, tinha a camada K do ferro, né, K alfa e K beta, tinha o pico característico da camada L do ferro, né, que era 721 eletronvolts. É exatamente onde está mostrando esse aqui, então, não é? Que é o pico da camada K, que era lá no EDS, se transforma na borda da camada K aqui no espectro de Não é? Ferro L, então, é a mesma energia, seja o pico de EDS ou seja a borda de íons. Por isso que a gente fala em borda característica também, que os níveis de energia vão ser exatamente os mesmos para cada elemento, não importa se é EDS ou se é íons, não é? Então, o fit vai ser sempre desse tipo aqui, uma equação, né? Um polinômio desse tipo aqui, tá? Que o software de análise dos espectros de íons, né? Pode ser analisado no próprio digital micrograph, já tem a capacidade para fazer a análise desse fitting aqui polinomial das bordas, certo? Então, só mostrando aqui mais uma vez, né, a região de baixa energia, o low loss, com o pico zero loss, né, e os plasmons, né, que é a região de baixa energia, e aqui já seriam os core loss, né, com o background aqui bem intenso, e o sinal aqui, né, da borda de ionização, né, dos elementos, né, com os melhores tipos de borda possíveis, não é? Um fator interessante é que nós temos duas maneiras só de medir espessura da amostra, não é? Pelo menos as mais práticas, assim, numa análise de transmissão. Uma delas, para medir a espessura da amostra, é através de Convergent Beam, né? CBED, Convergent Beam Electron Diffraction. Essa é uma maneira. Tem um procedimento, tem um caminho para isso, é um pouco complicado, mas é possível. A segunda maneira de medir a espessura da amostra é através do plasmon, certo? Do plasmon. Então, a intensidade do plasmon aqui, né, que seria esse pico aqui, então a intensidade dele dividido pela intensidade do pico zero loss, ou seja, quanto mais baixo for esse plasmon em relação ao pico zero loss, menor vai ser a espessura da amostra, né? Então, tem uma formulazinha que você pode aplicar, vai lá, mede a intensidade do plasma e mede a intensidade do pico zero loss. E você consegue obter a espessura da amostra em nanômetros. E quanto maior for a intensidade do plasma, vocês se lembrarem também que a gente falou que quanto maior a espessura da amostra, aumenta a intensidade do plasma e pode gerar até um primeiro, segundo e até terceiro pico do plasma. Então, quanto maior for a intensidade do segundo do plasma aqui em relação ao zero loss, maior vai ser a espessura da amostra. Então, é possível calcular, medir a espessura da amostra assim. Talvez através do IUS, é lógico que é um detector que não tem em qualquer microscópio, mas é uma maneira de se medir a espessura não tão complicada assim. Certo? Então, mais uma vez, a gente está vendo o espectro típico aqui de IUS, né? É bom a gente repetir, porque a gente está muito acostumado com a técnica de EDS, né? Só mostrando aqui, então, o pico, desculpa, os picos característicos ou as bordas características, picos sempre na região aqui de low loss, dos plasmons, né? E aqui onde tem os core loss, né, que seriam as perdas de caroço ou as bordas características das camadas K, L, M e assim por diante, né, dos elementos já com número atômico um pouco maior. Então, na região inicial, a gente sempre tem a intensidade normal mesmo, não é, do espectro, fundo de escala aqui, nesse caso,
2,5 vezes 10 a sexta, então é uma contagem aqui de 2,5 milhões, né? E quando a gente vai para a parte de core loss, que seriam as bordas características das camadas, né? K, L, M, aqui nesse caso está multiplicado por 10 a sexta, ou seja, né? Cortou toda essa intensidade que tinha aqui o background, né? E acaba ficando aqui uma intensidade, né, baixa, vamos dizer assim, dos níveis de caroço aqui, né, do carbono, por exemplo, camada K, e do manganês aqui, da ordem 640, mais ou menos, o L, né, a camada L do manganês. Certo? Então, a resolução, não é, do Wills, ela é dada pelo energy spread, como eu havia comentado com vocês. Então, vai ser uma determinada resolução limitada pelo canhão, não é? Se a gente não tiver monocromador, e para melhorar o potencial dessa resolução em energia, só colocando um monocromador mesmo. Então, para um filamento de tungstênio, se por acaso tivesse um microscópio de transmissão com tungstênio, estaria limitado a 3 eletronvolts, que é o energy spread, né, o ΔE do tungstênio, o erro de energia. Um lab 6 seria da ordem de 1,6 eletronvolts, um feg Schottky, não é? Então são os canhões termoiônicos aqui e aqui os canhões FEG. Um shot pode chegar a 0,7 eletronvolts, né? O energy spread. E o melhor de todos seria um cold FEG, que pode chegar a 0,35 eletronvolts. Então a resolução em energia do Wills fica limitada pelo delta E, né? Pelo spread de energia de cada tipo de canhão. Para chegar a 0,1, então, ou abaixo disso até, como é possível nos microscópios mais modernos, só com o uso de monocromadores mesmo, né? Para filtrar melhor essa energia dos elétrons e diminuir a resolução em energia e melhorar a resolução em energia, certo? Mas dá para perceber que o Wills tem um potencial para uma resolução em energia muito pequena mesmo, né? É a melhor característica desse tipo de espectroscopia, certo? Então, vamos lá. Agora, os tipos de espectro, desculpa, os tipos de detectores de íons, né? Os mais comuns mesmo, esse probe energy filter, são microscópios muito específicos, que são dedicados, vamos dizer assim, a trabalhar no modo STEM desculpa, no modo STEM combinado com íons especificamente, né? Então, é um microscópio que não trabalha no modo TEM e STEM, é somente o modo STEM característico. Aí, um outro tipo de detector, né, de íons, seria o chamado incólume, que também é conhecido como omega filter. Omega filter porque ele tem esse desenho aqui e o detector fica ao longo da coluna, está escrito aqui, né, omega filter, e é o detector que fica no meio da coluna do microscópio. Então passa pela amostra, né, as lentes objetivas, não é, e lentes intermediárias, onde a gente obtém aqui o padrão de difração, não é? No back focal plane, e logo em seguida já vem o detector de íons chamado omega filter. Para aí a gente ter as lentes intermediárias 2, lentes projetrizes, né? E a tela de visualização aqui, né? A tela de fósforo e lá no final a câmera CCD abaixo. E o mais comum, sinceramente, que eu acho que acabou vingando mais comercialmente, que é o detector post-column. Então ele não é ao longo da coluna, é ao final da coluna, não é? Então passa pela amostra e aí tem que erguer a tela de fósforo, né, a tela para visualização aqui da imagem, para que o sinal, né, do feixe transmitido passe pelo prisma de deflexão da vertical para horizontal, passe por toda a ótica aqui do detector de íons até chegar na câmera CCD, né, onde a gente vai poder detectar o espectro de íons, certo? Então, normalmente a gente adquire o espectro de íons pelo chamado espectro paralelo, por isso que algumas vezes a gente vai poder ver o nome ou a nomenclatura PIL, que seria Parallel Electron Energy Loss Spectroscopy, não é? É quando a gente detecta na CCD através de uma linha, somente uma linha, por isso que a gente chama de paralelo, né? Mas numa câmera CCD, que é um arranjo, né, bidimensional, não é? Dos pixels, né, da câmera CCD, a gente pode analisar não só uma única linha, pode pegar alguns, vamos dizer assim, algumas colunas aqui do arranjo do detector, para pegar um sinal não simplesmente linear, mas com alguma dispersão também ao longo do que seria, vamos dizer assim, um eixo Z, né?
do espectro de íons. Então, a gente passa pela abertura, né, da entrada do detector, tem o prisma magnético que deflete o sinal, né, e aí tem todos esses componentes aqui da ótica, né, do detector, até chegar no cintilador, né, finalmente a câmera CCD, o cintilador é do material, né, do IAG, e aí a gente obtém o espectro com as diferentes regiões, né, e o pico aqui, o zero loss, também os picos da região low loss e as bordas características, né, do chamado core loss. Então, o ideal é um modo stem, não é? Que a gente poderia trabalhar então com a varredura de uma região da imagem, não é? E pegar o espectro de hues de diferentes regiões, ou seja, para cada fase a gente vai ter um espectro diferente, não é? Como se fosse um mapeamento de raio-x, a gente vai ter um mapeamento de hues e poder mapear onde que está a borda de cada elemento ou a distribuição de cada elemento pela amostra também, de maneira similar ao mapeamento de DS, tá? E aí no espectro de hues, né, o paralelo, o chamado pius, a gente pode fazer perfis, né, como se fosse um line scan também, e fazer um perfil ao longo de uma região da amostra, né, fazer uma linha atravessando uma interface, né, um contorno de grão, ou interface entre uma fase e um precipitado, né, o precipitado é a matriz. E aí, essas são as imagens que são capturadas na CCD. A gente vai ter a região lá da CCD, não é? Se a gente pegar 1024 aqui, né, essa resolução, como a gente tem uma análise de 0 a 1000 elétron volts, então dá para ter uma ideia de qual seria a resolução de cada canal, de mais ou menos 1 elétron volt, né? E aí a gente tem aqui o chamado pico zero loss, que seria a intensidade mais alta que a gente vê na câmera CCD, por isso que eu falo que é perigoso, né? O pico zero loss pode queimar o cintilador da câmera CCD, então tem que tomar muito cuidado com a intensidade dele. E aí, dependendo da região que a gente for analisar aqui, a gente vê os sinais bem sutis aqui, né? Da camada L3 e L2, e aqui a gente tem o que seria o corte transversal aqui para ter o perfil de intensidade, né, ao longo dessa transversal, que é justamente a característica do espectro, né, de íons, mostrando as bordas aqui L3 e L2 de um determinado elemento. Certo? Aqui, mais uma vez, só mostrando, então, essa questão aí da medida, então, da perda de energia, não é? É a característica mesmo do espectro de íons. Eu falei que a gente poderia coletar diferentes regiões do espectro, seria medindo esse energy slit aqui, que é como se fosse uma janela que a gente pode ir selecionando diferentes regiões também do espectro para multiplicar ali, né, no eixo Y e dar um zoom e coletar mais sinal também de determinadas regiões do espectro, como o sinal power loss, que tem uma intensidade muito baixa, né? A relação sinal ruído no íons, ela não é boa. Então a gente precisa aumentar a coleção do sinal mesmo para melhorar um pouquinho essa questão da relação sinal ruído. O que mais a gente pode fazer, né, através do IELTS? Eu comentei com vocês já que uma grande utilidade do IELTS é a gente detectar as chamadas imagens filtradas em energia, né? Então, ela é caracterizada normalmente pela nomenclatura EFTEM, um pouquinho diferente do que está aqui, mas seria Energy Filter, né? Imagens de transmissão Energy Filter, ou seja, filtradas em energia. O que que a gente pode ganhar com isso? Por exemplo, em materiais biológicos, que a gente tem um baixo contraste, porque é basicamente tudo à base de carbono e hidrogênio, a gente pode usar esse chamado contraste em energia, não é? Ou imagem filtrada em energia, para aumentar o contraste de difração, porque o contraste de difração dos materiais biológicos é muito pequeno, é muito baixo. Então, aqui a gente tem uma imagem não filtrada, e aí, utilizando o filtro, então, de íons, não é? A gente separar, por exemplo, o pico zero loss, né, e aumentar ou maximizar o contraste de uma imagem, então, certo? Filtrada em energia, tá? Então a gente acaba reduzindo, vamos dizer assim, né, a aberração cromática através dessa imagem filtrada e consegue melhorar bastante o contraste da imagem, certo? É uma técnica muito utilizada para materiais biológicos, então, essa energy filter, certo? E um outro tipo de análise que a gente pode fazer também, antes de encerrar esse bloco,
poderia ser, então, é uma imagem paralela. Na verdade, a imagem filtrada em energia, ela é no modo tempo, mas é um modo específico, que é um chamado modo de energia, né, de imagem filtrada em energia, né, que a gente vai separar uma determinada região do espectro para filtrar e fazer um mapeamento de um elemento especificamente. É muito interessante a imagem filtrada em energia, porque é um mapeamento de um elemento no modo tempo. Mas é um modo TEM específico chamado Energy Filter, né? De imagem filtrada em energia. E se a gente trabalhar com o modo STEM, né? Para fazer uma análise parecida com o STEM combinado com o EDS, que nos daria um mapeamento de EDS, né? Um mapeamento elemental através do raio-x de EDS, a gente pode fazer a mesma coisa com o WILS, né? Então a gente vai ter varrendo a amostra pixel a pixel, e cada pixel a gente vai coletar um espectro de WILS. E aí depois a gente vai poder mapear cada elemento na amostra. Enquanto que na imagem filtrada em energia, a gente vai obter a imagem, um mapa de um determinado elemento para cada imagem. Então, naquela lá do óxido de níquel, eu faço um mapeamento de imagem filtrada em energia para o oxigênio, ou um mapeamento de filtragem de imagem filtrada em energia para o níquel. Então, quantos elementos tiverem, quantas imagens filtradas eu vou ter que fazer para cada elemento. E o mapeamento de WILS, né, com o modo STEM. Aí não, eu obtenho o um mapeamento já de todos os elementos que eu tenho na amostra. Ou posso obter um spectral image, né? E depois selecionar qual elemento que eu quero projetar, né, em determinada região da amostra, e posso obter um mapa também para todos os elementos. Certo? Então eu vou parar por aqui também nesse bloco. E aí vamos se eu não me engano, o quarto e último bloco dessa parte de uso, tá bom?